Que tá a subscribe, não há nem botão notificação, atunone e tá vocês a levar lá com informação bom o seu amigo. Obrigada. Pentela captura tang membro artemarsiál em rua, tamba tenta hakat ilegalmente ba Indonésia. Polícia Nacional Timor-Leste leu se comando operacional especial, batalhão ordem pública, captura tang membro artemarsiál na rua, nebe tenta hakat liu fronteira ilegal atu basai sintu e Indonésia. Comandante Unidade Especial Polícia Superintendente Seif Orlando Gomes informa se de dão inicial esse DJ captura a parte mesmo domingo nem. No ia segunda né captura tan o DJ e a Arezil Dapil Bobonarum. Fronteira terrestres né preocupação bot vai estar no são. Tamo nem maca e ta reta na orientação no se sosilência comandante geral ou sosilência segundo comandante geral. Orientou na maia comando web para comando web atu reforça tan itene membros companhia especial koe homos batalha ordem pública e ta colocatan apoio baiha UPF e a fronteiras para tu bele halo serviço específico hodi halo vigilância makas e a fronteira terrestre nian e a desete sir halo captura samba membro serne e horsek Ia dia waitu itenia bob ho koe halo kaptura saun tamba membro artemarsiál nebe maka liu sifatine ba sira hahu kaptura duni. Sedang neng ruane komando operasional spesial no batalhão ordem pública entrega ona ba komando PNTL munisipi Bobonaro ho di halo proses identifikasaun molok apresenta ba sentro integrado stau krisi ho di kumpri quarentena durante lorong seru singhat ha foi kontinua ba proses investigasaun. Na Polan Saver, Justiniano Nano, ZMN.